avança, bola para Malang, Sarre vai meter a bola longa, bem para Zaidu, olhou, vai cruzar, a bola para Maragá, corta, chaleta cara, bola sobra para o Porto, para Otávio, Otávio dá para Corona, vai fintar, vai ganhar o ressalto, ainda Corona na área, vai cruzar, golo! Porto! Porto, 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 Porto! Maragá! Grita! Grita que gola do Porto e do Dragão! Moussa Maragá! Parecia que tinha um pacto com Corona, não largou o mexicano, sempre a ganhar ressaltos, cruzou Maragá solto, só teve que abanar a rede Cláudio Martins. Estreia-se a marcar o franco-maliano com a camisola do Porto na Liga dos Campeões esta temporada, fez o mais fácil Maragá, porque de facto é o grande trabalho, é de Corona, ganha a bola a meio do meio-campo ofensivo, consegue fintar toda a gente, vai ganhando nos ressaltos, acaba por entrar na grande área e depois cruza atrasado, Maragá estava nas costas da defensiva do Marselha, só teve que encostar e... Mandadá recebe instruções do árbitro Mateu Laoz, o árbitro da comunidade valenciana, está descaído para a esquerda, 27 encarnado na camisola azul e branca, vai agora olhando para a bola, aí vai Sérgio Oliveira, vai caminhar, pé direito, golo! Porto, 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 Porto! Grita! Grita que a gola do Porto é do Dragão! O penalti cobrado por Sérgio Oliveira a tirar para o lado direito de Mandandá, adivinhou o lado guarda-redes do Marselha, mas não conseguiu chegar porque a bola ia de facto muito puxada ao poste direito da baliza do Marselha. É o melhor marcador da equipa, chega aos 5 golos Sérgio Oliveira, tinha marcado na semana passada frente ao Olympiacos, volta a marcar na Champions, tem agora 2 golos, 5 no total da temporada. E já sabe, caro ouvinte, já estou a... 3:54 minutos. Os outros golos, como aqui já disse, foram marcados por Mo Salah e também por Sadio Mané. Empata no Santiago Bernabéu a equipa do Inter de Milão. Inter 2, marcou Perisic. Golo! Volta a marcar Luís Dias, mas é um grande trabalho de Corona. Novamente o mexicano a conduzir a bola pelo lado esquerdo, a aguentar a carga da concorrência e depois, quando já estava com o caminho para a baliza tapado, acaba por dar mais para a esquerda ainda, onde surge Luís Dias, remata cruzado para a esquerda de Mandandá. Sem...